Segue o vídeo desmontando o painel da CLA 200 ano 2016, loja HT Sound Brasília. Começando pelos dutos de ar condicionado. Dentro aqui tem dois parafusos embutidos para tirar o aparelho de baixo, e aqui do lado para tirar essa moldura prata. Para puxar, a trava sai. Dentro tem dois botões que jogam o CD para fora. Puxou. Já o aparelho de cima da tela são dois parafusos atrás. Tem duas tampinhas, a gente removeu ela, sai o parafuso e a tela sai para cima.